neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Testemunho é este, que Deus nos deu a vida eterna, e esta vida está em seu Filho. O grande amor de Deus, este grandioso amor, é bem maior do que alguém possa imaginar. Excede a tudo que se possa conhecer. É insondável, inigualável o amor de Deus. Vejo o amor de Deus no amanhecer do novo dia, no ar puro que eu respiro, ou na voz com que eu canto. Sinto o amor de Deus em tudo que se movimenta, no sorriso da criança, na alegria ou no pranto, em qualquer ocasião, posso sentir esse grande amor a cada passo que eu der, mesmo quando o fim vier e a jornada chega ao fim. Pois eu sei que esse grande amor, refletindo em toda a criação, me concede a alegria de sentir que a cada dia este amor cuida de mim. Pois eu sei que este grande amor, refletindo em toda a criação, me concede a alegria de sentir que a cada dia este amor cuida de mim. Testemunho é este, que Deus nos deu a vida eterna, e esta vida está em seu Filho. Jesus Cristo identificou-se como esta árvore da vida. Quando ele disse, eu sou o caminho e a verdade
e a vida. Ele estava falando justamente desta árvore da vida. Quando ele disse para aqueles que não quiseram vir a ele, em São João, capítulo 5, versículo 40, ele disse: e não quereis vir a mim para terdes vida. Ele estava se identificando como aquela árvore da vida. Assim sendo, o testemunho, a palavra de Deus, diz claramente que a vida eterna está no Filho. Se a vida eterna está no Filho, então este Filho é indiscutivelmente a árvore da vida. E se a vida está no Filho, então não está em nenhuma igreja, mais velha ou mais nova, não está em nenhum homem, por mais santo que ele seja. Não. Está no Filho. E esta vida está em seu Filho. 1 João, capítulo 5, versículo 11. O testemunho é este, que Deus nos deu a vida eterna, e esta vida está em seu Filho. O melhor testemunho que um homem pode dar de Cristo, o melhor testemunho que uma mulher pode dar de Cristo, é manifestando esta vida de Cristo que há em si. De forma tal, ouvintes, que o nosso testemunho, a nossa vida, fala mais alto do que qualquer palavra, do que qualquer discurso, do que qualquer sermão. Aí então estamos nós, como homens e mulheres pregadores. A vida de cada um é um testemunho de que a vida do Filho está em si. Mas, por outro lado, a ausência da vida do Filho de Deus, a ausência do Filho de Deus na vida do homem, quer dizer, presença de outra vida em si. Presença da vida do inimigo, que significa morte. Então, o homem não fica sem dar testemunho do que está em si, com sua vida. Jesus Cristo deu testemunho da vida, manifestando esta vida. E quando esta vida foi transferida ao seu corpo, que é a igreja, então esta igreja, por sua vez, dá testemunho desta vida. E ele disse, falando do seu próprio derramamento sobre a igreja, no Pentecostes, ele disse: e ser-me-eis testemunha. Isto ele falou quando o Espírito fosse derramado sobre a igreja. Esta igreja seria testemunha dele. E o testemunho é este, que Deus nos deu a vida eterna. Então, este é o maior testemunho, é a maior bênção que se pode contar. Não é você contar a bênção de uma cura. A maior bênção que se pode contar é com sua vida. É a vida de Cristo se manifestando através de você. E João disse: quem tem o Filho tem a vida. Quem não tem o Filho de Deus não tem a vida. Não se alimenta desta árvore da vida. Então, sendo que o testemunho não pode mudar, tirar ou acrescentar, então o testemunho fica em que a vida está no Filho, sendo que isto é a verdade. A árvore da vida no jardim tem que ser Jesus. Não tenha dúvida.
Quando nós somos feitos filhos de Deus, esta vida do Filho tem que estar em nós. Porque somente isto nos faz filhos. A vida está no Filho. Isso quer dizer, a vida está em você. A vida está em você que é homem, que é mulher. Ou esta vida está em você, ou você está morto. Quem tem o Filho tem a vida, quem não tem o Filho de Deus não tem a vida. Quem não tem a vida está morto. Não importa quanta igreja tenha, quanta religião tenha, quanta moralidade tenha, quanta boa intenção tenha, não tem vida em si mesmo. Bem, ouvintes, se a árvore da vida é uma pessoa, então a árvore da ciência do bem e do mal é também uma pessoa. Não pode ser de outra maneira. Assim sendo, o ser justo e o ser maligno estavam ali lado a lado em meio do jardim do Éden. Eu quero fazer uma pergunta para vocês. Em que reunião Satanás estava quando ele acusou o servo de Deus, Jó? Estava numa reunião dos pagãos? Ele estava numa reunião dos santos? Em Ezequiel, capítulo 28, versículo 13, a palavra de Deus se referindo a Satanás, diz, estavas no Éden, jardim de Deus. Ezequiel 28, 13. Então aqui está onde nós recebemos a verdadeira revelação da semente da serpente. Agora, isto aqui choca. Isto aqui tromba com pensamentos, com ideologias, com teologias, com teorias. Choca, na verdade. Mas quando foi que a luz de Deus não chocou com as trevas? Uma mensagem que não choca com a minha mente, uma mensagem que não me joga do cavalo no chão, não é uma luz verdadeira. Quando o então Saulo de Tarso, com sua cabeça cheia de religião, de sinceridade, deparou-se com esta luz, ora, ele levou um choque tão grande que caiu por terra. E aqui está uma luz, aqui está uma revelação, aqui está uma mensagem que tem que chocar com os nossos princípios, com nossa tradição. Agora, por que que crucificaram a Jesus Cristo? Porque a mensagem de Jesus chocou com a tradição. Chocou com os costumes religiosos. A mensagem de Jesus Cristo não chocou propriamente com a lei de Moisés, com a lei de Deus. Mas a mensagem de Jesus Cristo chocou com a tradição baseada na lei. E a mensagem da era sempre choca com a tradição baseada no Evangelho, baseada na Bíblia. Aqui está o que verdadeiramente sucedeu no Jardim do Éden, meus ouvintes. A palavra diz que Eva foi enganada pela serpente. O que você poderia entender por isto? Não ter a revelação do engano no qual Eva foi envolvida, você ficará também enganado da mesma forma que ela foi enganada. E Paulo disse na sua segunda carta aos Coríntios, capítulo 11, falando de uma loucura pela noiva, falando de uma loucura pela igreja noiva, ele disse, oxalá me suportasses um pouco na minha loucura, porque estou zeloso de vós, para vos apresentar a um marido, a saber, a Cristo, como a virgem pura.
Mas logo em seguida ele diz: mas temo que, como a serpente enganou a Eva, vós também sejam enganados. O temor do apóstolo não foi outro. Em outras palavras, ele estava dizendo: se vocês não tiverem a revelação da semente da serpente, do engano da serpente, vocês serão enganados. Vocês não discernirão o corpo do Senhor, e por causa disto haverá entre vós muitos fracos e doentes, e até os que dormem. Porque quem não tem a revelação da semente da serpente, da semente de Deus, da semente do joio e do trigo, fica aí chamando semente serpente de servo de Deus, de grande mensageiro de Deus, e taxando um profeta de Deus de falso, de demônio. Agora, sempre um louco diz que o sadio que está querendo tratar dele é que está louco. Vocês já notaram isso? Sempre foi assim. E o que aconteceu com os sumos sacerdotes, com os fariseus, com os sacerdotes? Eles disseram que Jesus é quem tinha Beelzebu. Eles disseram que Jesus que era a semente da serpente. Ele tem Beelzebu. Eles blasfemaram contra o Espírito Santo. Mas Jesus tirou a identidade deles e disse: aqui está a identidade sua. E eu vou provar, porque vocês vão ferir meu calcanhar. É o diabo, a serpente feriria o seu calcanhar. Porém, ele esmagaria sua cabeça. E disse: aqui está a identidade de vocês. São João 8,44. Vós tendes por pai o diabo. E logo ele diz: serpentes, sepulcros caiados, raça de víbora. Mas isso se trata de um Deus tão amoroso? Sim, nós podemos ter o maior amor possível. Nós podemos ter o maior amor pela natureza, pelas aves, pelos animais. Mas o que quer fazer você com a cascavel? O que quer fazer você com uma jaruçu? O que quer fazer você com a cobra venenosa? Você não quer nada com isso. Você pensa logo em massacrar sua cabeça. Você pensa logo em distingui-la. Você a distingue entre todos os animais. E logo você nota que há uma inimizade entre você e aquela serpente. Assim é o Filho de Deus, com essas serpentes soltas na rua. Há uma inimizade. Há uma incompatibilidade entre a luz e as trevas. Há uma aversão. Tem que haver uma aversão. Nunca eles poderiam sentir bem com Jesus Cristo. Nunca eles puderam sentir bem com a mensagem do dia, com a mensagem da hora. Eles sempre ficam comendo maná de ontem. Eles sempre são hienas. A hiena fica ali de longe, dando suas gargalhadas, fazendo suas críticas e fazendo seu avivamento, enquanto o leão come a carne fresca da presa. Mas depois que o leão deixa, ela vem comer o que o leão deixou. Hienas! Depois que Lutero passou, eles lançam a mensagem de Lutero. Depois que Wesley passou, eles comem a mensagem de Wesley, o que Wesley deixou. Depois que os dons pentecostais não levam ninguém mais à santificação, e que todo mundo pode profetizar e curar enfermos sem se apartar da iniquidade, expulsar demônios e fazer grandes coisas, então agora eles começam a comer os dons. Depois que o maná apodrece, mas esse é um espírito de abutre. A águia come carne fresca, onde está o corpo a juntar-se com as águias. Mas tudo depende de natureza, tudo depende de semente. Agora, a palavra diz que Eva foi enganada pela serpente. Diz ou não diz? Em realidade, foi seduzida pela serpente.
E o que quer dizer sedução? Está escrito em Gênesis capítulo 3, versículo 1. Ora, a serpente era mais astuta que todas as alimarias do campo que o Senhor Deus tinha feito. E Jesus disse, se possível, enganará até os escolhidos. O espírito do engano, o espírito do erro, tem caído sobre a terra por permissão do próprio Deus para cumprir as escrituras. Mas os escolhidos, aqueles que têm a semente original de Deus, não serão enganados. E você, a esta altura, deve dar glória ao Senhor. Quando você rejubila com a palavra de Deus, com a mensagem da hora, quando você se alimenta unicamente, exclusivamente da árvore da vida, em fases de trabalho, em fases de aflição, em fases de crescimento, em fases de combate, se alimentando exclusivamente do leite puro, sem mistura, da árvore da vida, tomando da água da vida, seguro em uma mão, segura, sabendo quem tem te segurado. Mas eu sei em quem tenho crido, disse São Paulo, porque o Espírito testifica com o nosso espírito. É uma natureza de Deus testificando com essa natureza dele próprio que ele nos deu, que veio dele, Espírito que veio do Senhor, semente que veio do Senhor, se alegra com tudo que vem de Deus para os seus filhos. Isso é Deus estendendo sua mão para nós nesse instante. A minha alma estava longe do caminho dos céus. Eu era cego e desprezível, pecador. Mas Jesus já transformou minhas trevas em luz quando ele estendeu sua mão para mim. Quando Jesus estendeu sua mão, quando ele estendeu sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando ele estendeu sua mão para mim. Deus possa completar a luz da sua palavra pelo seu Espírito Santo em cada ouvinte que abre o seu coração para ouvir o que o Espírito diz às igrejas. Deus vos abençoe, ouvintes, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Anseias hoje mesmo a salvação, tens desejo de banir a escuridão. Abre então de par em par teu coração, deixa a luz do céu entrar, deixa a luz do céu. Dissipar teu caminho e coração iluminar, deixa a luz do céu. Do teu coração.
no coração produz. Ó, aceita agora o Salvador Jesus. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem a porta do teu coração. Deixa a luz do céu entrar. Só tens tristeza na alma, porque não dás a Jesus o coração. Vives cansado e abatido e frágil, sem lenitivo para o teu coração. A tua alma é muito preciosa, que o inimigo não deve cobiçar. Somente Jesus tem direito à tua alma, para um dia ires no céu morar. Jesus está chamando, dizendo: vem, como estás? Eu te darei alegria neste mundo e lá no outro vida eterna em paz. Choras, não te desanimes, porque Jesus te consolará. Ele é o refúgio dos cansados e oprimidos, é o caminho que te faz regenerar. Jesus está chamando, dizendo: vem, como estás? Eu te darei alegria neste mundo e lá no outro vida eterna em paz. Eu te darei alegria neste mundo e lá no outro vida eterna.